História infantil. A jornada de Lili, a joaninha guardiã da natureza. No meio de um vasto jardim, onde o vento balançava as flores e o sol refletia nas gotinhas de orvalho, nasceu uma pequena joaninha chamada Lili. Desde seu primeiro dia de vida, Lili foi uma joaninha diferente, curiosa, aventureira e cheia de perguntas. Enquanto suas irmãs joaninhas ficavam felizes em apenas caminhar pelas folhas ou descansar ao sol, Lili gostava de explorar cada canto do jardim. Ela adorava olhar de perto as diferentes texturas das folhas, ouvir o som suave das abelhas voando ao longe e observar as formigas marchando em fila. Mamãe, por que somos tão pequenas? Lili perguntava. Pequenas, talvez em tamanho, mas grandes em missão, respondia Dona Cora, sua mãe, com um sorriso. E foi numa manhã de primavera que Lili descobriu sua verdadeira missão. Enquanto caminhava pela haste de uma roseira, ela notou algo estranho. Várias folhas estavam cobertas de pequenos pontinhos verdes, os temidos pulgões. Lili ficou assustada ao ver a quantidade. Centenas de pulgões sugando a seiva das plantas e deixando as folhas fracas e murchas. Ela correu para contar à sua mãe. Mamãe, o jardim está sendo atacado. As flores vão morrer se ninguém fizer nada. Com muita calma, Dona Cora explicou. É por isso que nós, joaninhas, existimos, minha filha. Somos as guardiãs das plantas. Alimentar-se desses pulgões é o nosso trabalho. É assim que protegemos o jardim. Lili arregalou os olhos. Quer dizer que somos guerreiras? Exatamente. Pequenas guerreiras da natureza. Naquele dia, Lili começou sua primeira missão de verdade. Com coragem, ela se lançou sobre os pulgões, um a um, cumprindo seu papel com determinação. As outras joaninhas logo se juntaram a ela, formando um verdadeiro exército de proteção. Com o passar dos dias, Lili foi conhecendo outros habitantes do jardim. As abelhas, sempre ocupadas, lhe ensinaram sobre a polinização. As borboletas mostraram a importância de espalhar o pólen enquanto voavam de flor em flor. As formigas explicaram sobre trabalho em equipe. Cada conversa trazia um novo aprendizado. Lili entendeu que todas as criaturas, por menores que fossem, tinham uma missão na grande engrenagem da natureza. Mas sua maior aventura ainda estava por vir. Em uma tarde de verão, uma praga ainda mais perigosa apareceu. Uma infestação de pulgões negros, que avançavam rapidamente pelas hortênsias e girassóis. As joaninhas estavam em menor número. Lili olhou ao redor e sentiu o peso da responsabilidade. Foi então que ela teve uma ideia ousada. Vou pedir ajuda para as joaninhas do bosque vizinho. Juntas, somos mais fortes. Voando com todas as suas forças, Lili atravessou o jardim, passou pelo pomar e chegou até o bosque, onde viviam dezenas de outras joaninhas. Com sua fala cheia de emoção e urgência, ela conseguiu convencer as novas aliadas a se juntarem na missão. Horas depois, uma verdadeira nuvem vermelha e preta tomou conta do céu do jardim. As joaninhas chegaram em bando, e juntas, lutaram contra os pulgões, salvando as plantas mais uma vez. Ao final da batalha, todas as criaturas do jardim celebraram a vitória. As flores voltaram a florescer, as folhas ficaram verdes e saudáveis, e o ar se encheu de vida novamente. Lili, agora reconhecida como uma verdadeira líder, subiu na pétala de uma margarida e, com seu olhar cheio de brilho, disse para todos: nunca duvidem da força que existe em um coração pequeno, quando ele está cheio de coragem e propósito. Desde aquele dia, Lili passou a ser conhecida como a guardiã do jardim, inspirando todas as joaninhas a acreditarem no poder que existe dentro de cada uma delas. Porque no fim, o tamanho nunca define a grandeza da missão.
E assim termina mais uma história da nossa caixinha de fábulas. Esperamos que seu coração tenha sorrido junto com a gente hoje. Se você gostou, já sabe, curta esse vídeo, compartilhe com toda a família e amigos. E claro, inscreva-se no canal. Nos vemos no próximo capítulo encantado. Até lá, continue sonhando.